Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com sem um bom dia para todo mundo, tem um tufinho aqui de cabelo, <laughs> bom dia para todo mundo, são 8h31 da manhã do dia 18 de 8 de 2023, eu sempre avisando, né? o vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição do canal, justamente para ajudar a entender o que tem disponível no canal, tá para a galera que é nova, super ajuda, imagino eu, eu começo com um disclaimer, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre o investimento, a forma como eu invisto não é, de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem, em geral negativo para o portfólio, tá? O modo o histeria on, tá ligado? O volume extremamente baixo durante grande parte do dia. Algum aumento no volume ali para a reta final do pregão, mas, de qualquer forma, nada que faça qualquer tipo de sentido. Passando aos acontecimentos, justamente a gente tem o 13 dia de queda consecutiva na bolsa, batendo recorde histórico sem qualquer racional. Atrelado ao ocorrido, basicamente a histeria coletiva, tá zero preocupado. Eu acho que vale aí a pena para quem tinha caixa a possibilidade de aumento de posição, melhorar, melhoramento dos posicionamentos. É isso que a gente tem feito. No caso aqui do portfólio, um pouco mais focado ali no caso de via, certo? Que vem derretendo, possibilidade de abrir precificação que habilitaria posicionamento em preços que no futuro, na minha visão, vão ser muito, muito positivos. Caso que aconteceu próximo ali com o Champact, certo? É, mas de qualquer forma liberando caixa a gente vai ter alocação para melhorar a posição especialmente de é, azul vejo derretendo muito a pets derretendo muito a via que é o caso aqui do foco tá então as de educação para quem não tinha entrado ainda abre um espaço violento sem qualquer racional tá o campus neto afirmando que a barra de medida para alteração do ritmo de evolução da selic dos juros no Brasil para além de meio ponto percentual de queda isso para elevar esse nível de redução ou abaixar esse nível de redução é muito alto, de modo que coloca a gente num caminho de continuidade e previsibilidade, certo? A ideia é que, para ter qualquer mudança no nível de redução da taxa de juros de meio ponto percentual em meio ponto percentual, exigiria algo muito relevante. A gente não vê isso aparecendo em vários dos índices menos relevantes de inflação. Que a gente vê divulgado até agora, de modo que a gente deve ter a continuidade dessa queda paulatina de meio ponto percentual, que não é tão paulatina assim, é uma queda considerável, mas a gente deve ter essa continuidade no ciclo aí de inflexão do macro, certo? XP alcançando XP BR31, que a gente tem no portfólio. Alcançando um milhão de cartões de crédito ativos, está dando sequência à expansão comentada nas análises. Da parte de banking tradicional, de, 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 de... operação de banco mais vinculada ao, ao que banco tradicionalmente faz. Tá? Arroba do boi com continuidade de queda, reforçando a redução de custo de matéria-prima para a Minerva, que é ativo que a gente tem no portfólio, relevante para a gente. Índices de menor relevância para a inflação, para a medição da inflação, IPC 10, IPCA, IPCS, IPCA FIP, e por aí vai, esses IGP 10 e por aí, IGP 10. acho. Esses índices de inflação que têm menos é, relevância para avaliação do andamento da inflação, estão vindo alinhados, tá, o que dá um leve indicativo da continuidade do arrefecimento da inflação aqui no Brasil. A tá, vívio lançando a Umania para, abre aspas, pro, promoção de saúde, ficou pouco claro ali. Tá? Gestão de programa de saúde, aparentemente, que pode ser virtualmente qualquer coisa. Né? Ainda nebuloso, mas uma expansão no campo de atuação que pode vir a mostrar o andamento da VIVIA mais numa direção de apivida, assim, tá? o que não quer dizer a mesma coisa. A apivida tem toda uma outra estrutura já vinculada com isso, mas pode indicar justamente a verticalização paulatina da operação da VIVIA. Tá? A gente não tem no portfólio nem nada, só informando. Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem, a Via, a Pets, a Cirela, a XP tá? e a Zempi. Dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, a Sim. Sai lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida, e vale lembrar que quem aprende com essa bolsa opera com o um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos mais tarde no Compondo da Tese e o final de semana recheado de análise. Valeu, galera, beijão!